Olha, olha, passando na sua frente. Fiz esses estudos das bolhas transparentes como nível fácil. Depois fiz a Pera como nível médio e o rosto da Suzana Maria como difícil. Tudo isso para testar o novo bloco 100% celulose para aquarela da Art Walls. A resenha completa tá no link da bio no meu YouTube.